uma independência, depende aí, militar. Ei, Mimi. Aí, eu me disse que eu não ia me lembrar do Kanjamba. Não, não, Vipi. Doutor, eu não ia me lembrar do Kanjamba. Eu não ia me lembrar do Kanjamba. Se eu não ia me lembrar do Kanjamba, eu não ia me lembrar do Kanjamba. João, tá cadê? 2070. Aí, e pag. Paga na faca, pica aí, tá bom. Ei, Ororoshi, ó. Você chama? Se não usar isso, eu vou te usar. Mas acho que eu vou abrir a cogueira. Eu não vou rebocar a peça. Hello, Nyaminua. Eu tenho uma mensagem yako. Eu tenho 3 missed calls. Eu tenho 3 phones. Ei, asupo. Não tem acesso a isso. Você está fazendo com um leia gol. Ei, na t-shirt ni ya. Ei, hii ni ya Taj Mall. Ei, unaweza mpeleka out ajipate in. Yeah. Oh no.